os cara, opa, os cara. Aqui é nós, diretamente da Poeira Dourada, Giripoca Tatiano. É pra dar like, deixa seus comentários, deixa seu like. Esse que fica... é muito doido. É pra dar like. Vamos deixar like nesse vídeo. Quero muito like nesse vídeo. Quero muito like. Eita porra, eu fico muito doido. Galera, muito doido. Aí manja. Vai que é sua, Itumbiara. Galera pipoca mesmo, é gato. Tudo emoção. Cadê você? Uá! Levanta! Levanta! Uau! Esse cara manja! We'll be right back.
a cachoeira dourada, papai.